Oi, amores, tudo bem? Eu acabei de sair do banho. Ó, cabecinha molhadinha. Hidratei meu rosto. E agora eu vou trocar a mamá, Maria Letícia. Ela está aqui toda coberta. Essa vai ser a nossa rotina de frio, né? Ela tá com duas cobertas, coitada. Ó, uma, essa é a mantinha e essa é a cobertinha, né? Deixar ela quentinha aqui, porque tá muito frio aqui em São Paulo, né? Pra ela, tá muito frio. E pra mim também. O quê? Virei. Não virei, eu só mexi. É que a gente tava fazendo nuggets. Aí eu. Putz, esqueci a roupinha dela lá embaixo no carrinho dela. Vamos lá comigo buscar. Fuego. Fuego, fuego. Fogo, sim. Ai. Ó, gente, o carrinho dela. E aqui é a malinha dela, que eu sempre deixo a próxima troca de roupa separada. Eu deixo sempre. É tipo a malinha de viagem dela. Tá vendo que é uma mãe desastrada? Ó, vou pra vocês aqui de novo. Ó. Essa é a malinha de roupa dela. Aí, o que que eu deixo na malinha dela? Eu deixo esse, sempre uma troquinha. Esse daqui é de calor. Aí tem também essa touquinha. E essa luvinha, que é um kitzinho. E tem esse amarelinho, que é de frio. Que hoje eu vou pôr nela. Tem esse sapatinho também que eu deixo, né? Caso ela vá usar. Deixo um babadorzinho. E esse trocadorzinho reserva, né? Sempre levo na minha bolsa. Bom, vou colocar o kit de calor e eu tenho que montar outro kit de frio. Só que primeiro eu tenho que achar as roupinhas dela, né? Vamos montar. Depois eu mostro pra vocês em outro vlog, se vocês quiserem. Agora eu vou fechar aqui, né? Tenho duas malinhas. E, gente, tô pretendendo comprar um bercinho de 29 que eu achei na AliExpress, né? É tipo de bebê normal, mas eu tô pensando ainda, porque tem muita coisa aqui embaixo. Vou tirar. Olha, gente, ela tá bem camuflada. Ó, aí eu vou deixar essa mantinha aqui, ó. Mantinha não, esse babador aqui em cima dela, mas ela não usa. É tipo uma naninha dela. Aí eu tiro a roupinha dela e já vou cobrindo ela com essa mantinha. Agora eu tiro a perninha. Como eu dei um banho nela, eu pus essa roupinha, né? Mas, tipo, ela já sujou. Agora eu vou embrulhar ela aqui enquanto eu vou tirando a roupinha do o macacão, né? Vou desabotoando. Agora eu só tiro o pé e a mãozinha eu deixo coberta. Ah, na verdade eu faço isso, ó. Eu tiro a bebê, ponho ela assim no meu colo. E se coisa eu estico de volta. E ponho a roupinha aqui, esticada, em cima do corpinho dela. Aí eu deito ela em cima. Ó, vamos por aqui. E aí hoje vai ser a nossa rotina da noite, né? Até o horário que ela vai dormir. Só que tipo, já vou jantar agora, vou jantar. E já dou comida pra ela.
Ó, gente, tô trocando ela. Seria legal se tivesse o ângulo por cima, né? Mas como a gente ainda é iniciante, a gente faz assim mesmo. Depois, gente, tipo, eu só ponho isso mesmo, porque esses dois cobertores dão muito calor nela, né? Aí, ela às vezes até soa. Agora eu vou pegar o pentezinho e já venho. O roupão quase saiu, gente. Agora vamos sentar ela, né? Nossa bebê. Dá uma alisadinha aqui que ela tá com cólica. Penteiem devagar. Como não tem o pente certo, né? Que é o apropriado pra bebê, mas eu ainda tô vendo com a minha avó. Porque ela tem um, né? O meu priminho vai parar de usar. Aí eu vou pegar ele. Pentear aqui. Agora eu vou prender. Vocês escutaram o Bidu? É a minha vizinha chamando a mocinha que trabalha ali do lado. Ó. Vamos lá, Maria Letícia. Fala pro peixe hoje como vai ser essa loja. Oi, gente, tudo bem? Eu sou Maria Letícia. Como vocês já me conhecem, outro vlog da mamãe. Eu sou a filhinha rebanha dela. Então, agora eu vou me cobrir, que eu tô com muito frio. Mamãe, já pode me tirar daqui, eu quero ficar quentinha. Vamos pôr a Lelê, ó. Eu ponho ela assim, ó. Com a minha mão sempre embaixo da cabeça dela. Ela gosta dessa posição, né, Letícia? Sim, mamãe. Então vamos pôr ela aqui. Qual é o jeito que eu dobro? Eu pego a pontinha e dobro perto do corpo dela, ó. E aí, ó, eu jogo a parte triangular aqui. E aí eu já ponho a mãozinha dela de baixo. Faço a mesma coisa do outro lado. E eu cubro a mãozinha dela também. Ó. Aí eu já pego ela bem no fiozinho e essa mantinha eu jogo por cima, porque quando eu ponho ela no carrinho, eu jogo a manta por cima. Agora a gente vai descer. Vou pegar a nana dela, né? Que ela gosta de encostar no meu corpo assim, ó, gente. Ó. Ela gosta de ficar assim. Né, Lelê? É assim, mamãe. Bom, gente. Agora eu vou. Na verdade, eu vou subir o carrinho. Não, eu vou subir ou vou descer? Eu vou subir o carrinho. Né? É porque, tipo, o carrinho eu posso deixar lá embaixo. E aí o berço arranja um jeitinho aqui de pôr aqui em cima, né? Que ficar subindo e descendo o carrinho não é fácil, confesso. Vou mostrar pra vocês. Esse carrinho eu monto uma fronha só pra ela dormir. E aí tem um colchãozinho. E o travesseirinho dela. Então, ó, vou mostrar como é que é o sacrifício pra subir esse carrinho. Olha como é que é, gente. Tem que pegar, ó, o carrinho aqui. Como é que eu vou fazer pra pegar isso com vocês? Tem que levar o carrinho assim, gente. Basicamente é subindo e descendo assim. Oi. Isso tá bom. Peraí. Ai. Provando comida. Tá bom. Crocante. Pausa para comer. Agora. Ó. Sacrifício. É que eu tô com comida na boca. E ela tá
inteiro. Ai, já saí. Fazer eu e o carrinho tá junto. Ó, eu ponho essa mantinha aqui, ó, de berço. Tá vendo? E aí, ó, esse é o travesseirinho que eu ponho embaixo. E esse é o colchãozinho. Olha como é que eu monto. Ó, eu monto assim, gente. Aí eu ponho um travesseirinho aqui em cima. Deixa eu pôr pra trás, ó. Aí eu ponho um travesseiro aqui em cima. E aí eu pego a fronha azul. É que eu deixo essa parte pro passeio. E aí eu ponho a fronha azul. E normalmente as minhas coisas estão tudo lavadas, né? Que eu sempre lavo a roupinha da minha boneca. Aí eu ponho a fronha, ajeito aqui. E aí eu só ponho ela. Ó, oh, só tô arrumando ela aqui. Ai, Jesus. Ó. Oh. Aí eu ponho a Lê. Eu ponho ela sempre numa posição que ela gosta de ficar e que ela dorme. Ó, oh, eu cubro ela aqui. E aí, ó, oh, a manta eu gosto de cobrir ela na forma triangular. Assim, ó. Oh. Tão vendo? Uma matinha mesmo, como a gente enrola um bebezinho. Aí eu cubro ela bem. E aí ela fica quietinha, tentando dormir. Aí eu estico essa parte, ó. E ela dorme. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Tá confortável aí, Lelê? Sim, mamãe. Bom, gente, agora vou mostrar a minha preparação. Como é que eu faço antes de dormir. Primeiro deixa eu arrumar aqui, né? Ó. Eu uso esse creme da Mary Kay, meu hidratante facial. Muito bom. Ó. Uma gotinha em cada bochecha e uma parte do queixo. E na testa eu ponho dois, ó. Ponho dois elementares, ó. Aqui, ó. Bem onde fica minhas espinhas normalmente. Ó, aí eu espalho no rosto, faço massagem aqui no nariz. E aí, ó. Vou ter que fazer outro sacrifício. Descer o carrinho. Eu ainda tenho que passar perfume nela. Ela só dorme com cheirinho. Oi. Achando no cheirinho. Ó, gente, eu uso esse daqui, ó. Da mamãe bebê. Mamãe e bebê Natura. É uma colônia sem álcool. Gosto bastante. Passar nela. Ai. E aí eu falo, deixa pra lá. Ai, gente, eu adoro tanto esse perfume que eu até passo em mim. Sério, gente, eu tô passando aqui, ó. Ai, se vocês pudessem sentir o cheirinho. Ui, agora eu fico perfeito.
Guisada. Aí, ó. Pouquinho. Ai, cheirinho bom. Eu adoro esse perfume, gente. Sério, ó. Falando, vaza pra ir pra escola, que meus professores têm um nariz que, olha, ele sente cheiro de tudo! Tudo, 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 tudo. Mas toda vez que eu passo pra tomar, tipo, tomar banho, ó, tá vendo, ó? A maldita espinha já nascendo, porque eu tô comendo muito doce. Vocês não sabiam que doce, tipo, quanto mais doce você come, mais espinha você tem? É. E eu tenho uma afta, ó. Dói pra caramba. É um pouquinho nojento, mas dói. Quero ver um steak descer. Essa aleluia de Jesus, né? E aí, ó, como é que eu faço pra descer? Fácil, ó. Viro de costas. Empino o carrinho e vem, ó. Borolô, borolô, põe. Tá vendo? Sufoco. Vim aqui apoiar a última parte ali. Vou pegar esse carrinho logo. Já viu, né? Se não quebra. Ai, minha mãe briga. Ai. Briga. Ai, esse celular vai cair no chão. Ai. Vou ter que pegar no colo. Deixa eu descer. Ai, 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 ai. Um, dois, três, quatro, cinco. Ai! Só da boa, né, Maria Letícia? Até dormiu. Olha lá, o carrinho tinha até deslocado. Deixa eu posicionar ela aqui na minha frente. Olha que linda. Então, gente, é assim que eu encerro o vlog de hoje. Eu não tô postando muito. É, não tô conseguindo postar vídeo pra vocês. Porque eu tenho semana de prova. É as últimas provas. Na minha escola é chamado de provão. É tipo a matéria de tudo. E são mais de 70 questões. Então, ó. Ralando. Beijo, amores, e tchau, até o próximo vídeo!